Fala meu amigo, tudo bem com você? Eu sou o Dani do Carmo, é um prazer enorme estar aqui. Se você ainda não me conhece, então saiba que eu sou um músico e historiador, além de ser um grande fã da boa música ao redor do mundo. Faz tempo que eu não reajo a músicos argentinos aqui no canal, então vamos lá com Luciano Pereira. Esse eu ainda não conheço, muita gente me pediu e eu tô curioso, hein? Já vai se acomodando aí, senta um lugar confortável onde você quiser, prepara uma bebidinha gelada e, é claro né meu amigo, vem reagir comigo. Siempre he sido un inconsciente y de nada me arrepiento, es cierto. Y hoy que estamos separados no me encuentras ni un defecto, también es cierto. Yo soy paz y tú la guerra, yo soy día y tú luna llena. Nunca pudimos ser mar y arena, nunca pudimos ser mar y arena. ¿Para qué quieres volver? Si yo no he cambiado y tú eres la misma, ¿para qué quieres volver? No quiero seguir siendo el último en tu lista, ¿para qué quieres volver? Si mañana vamos a ser los mismos de ayer, ay, los mismos de ayer. Tú querías regalos y rosas. Bem diferente dos músicos argentinos que eu tenho visto aqui no canal. Ele tem uma pegada mais dançante, aí né, um negócio um pouco mais eletrônico, né. Ele começou com um lance acústico aí, eu até achei que era uma proposta acústica e tal, assim, mas não, é um pop dançante. Tem uma coloratura vocal muito boa, né, bastante aguda, é um cantor tenor, né, canta bem alto. Claro, não sei ainda, né, não conheço ainda a música até o final, não sei se ele vai explorar bastante essa característica vocal dele. Y yo pensando en rozarte la boca, tú querías vestirme a la moda. Y yo pensando en despertarnos sin ropa, yo estaba enamorado de ti y no había nadie enamorado de mí. Qué bueno que te quieras así, pero el amor se trata de compartir. Yo soy paz y tú la guerra, yo soy día y tú luna llena. Nunca pudimos ser mar y arena, nunca pudimos ser mar y arena. ¿Para qué quieres volver? Si yo no he cambiado y tú eres la misma, ¿para qué quieres volver? No quiero seguir siendo el último en tu lista, ¿para qué quieres volver? Si mañana vamos a ser los mismos de ayer, ay, los mismos de ayer. Vou ser sincero aqui, tá meu amigo, vocês sabem que o meu compromisso é sempre com a verdade. Não é o tipo de música que eu tô muito acostumado a ouvir, não é muito o som que eu gosto de ouvir, mas eu reconheço, claro, né, a gente é artista e tem que saber reconhecer o talento. Luciano Pereira é talentosíssimo, canta muito bem. Gostaria de ver um som dele ao vivo, numa próxima, se você quiser pode até escrever aí nos comentários, ou tentar buscar uma performance dele ao vivo, pra ter uma ideia melhor aí de como que é o desenvolvimento dele em cima de um palco, como ele se comporta. Mas é uma música legal, cara, uma música dançante, bacana. Yo soy el que fui y tú serás la que eras. ¿Qué hacemos aquí? No somos almas gemelas. Yo soy el que fui y tú serás la que eras. ¿Qué hacemos aquí? No somos almas gemelas. ¿Para qué quieres volver? Si yo no he cambiado y tú eres la misma. ¿Para qué quieres volver? No quiero seguir siendo el último en tu lista. ¿Para qué quieres volver? Ele subiu bem a altura aí, chegou a atingir umas notas altas, tem um bom vibrato, né? Você vê que ele tem bastante técnica. A voz dele, por ser uma voz mais aguda, por ele ser um tenor, ele deve ter uma facilidade maior, acredito, para fazer melismas, embora essa música não exigiu isso dele. Por isso que eu acho, né, talvez numa performance ao vivo ele exiba um pouco mais as técnicas que ele sabe, que eu tenho certeza que ele sabe. Dá pra ver do jeito que ele canta, né, a maneira como ele coloca a voz. É que a música não é a característica, né?
né, não pede. E se ele colocasse, talvez até estragaria, né, ficaria uma coisa um pouco exagerada, né, ele não colocou. Si mañana vamos a ser los mismos de ayer, ay, los mismos de ayer, los mismos de ayer. Bom, é uma música que tem uma pegada um pouco latina também, né? Eu tinha reparado isso, mas não falei antes, até me lembrou um pouquinho de longe a cúmbia, né? Mas é isso aí, meu amigo, a minha opinião você já sabe, agora a sua eu quero saber, então escreve aí pra mim. Aproveita também pra deixar uma sugestão aí de músicos ou de artistas que você gosta pra eu fazer a reação, tá certo? Eu quero agradecer a todos que ficaram comigo até o final, inclusive você que tá aí olhando pra mim. Te vejo no próximo vídeo, fui!